E aí, pessoal do Radiologando, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo no canal. E no vídeo de hoje eu vou falar tudo sobre processamento radiográfico. E eu tenho certeza que você aí tem muita dúvida sobre esse assunto. Mas antes de começar o vídeo, já deixa o like se você é novo no canal, se inscreve e ativa todas as notificações para não perder nenhum vídeo que é postado aqui. E também você pode me seguir nas redes sociais, tanto no arroba Radiologando, como também no arroba GustavoProf. Onde lá você pode tirar todas as suas dúvidas e também radiologar de pertinho conosco. E eu tenho uma novidade para contar para vocês, que é a turma exclusiva do Seja Membro. Para quem entra para a turma exclusiva do Seja Membro, do Radiologando, ganha aí, tem acesso a conteúdos exclusivos, como PDF de conteúdos, PDF de questões, simulado para concurso público, vídeo com temas exclusivos, vídeos de posicionamentos exclusivos e tenho certeza que você vai gostar muito. Tá, professor, e como é que eu faço para poder entrar nessa turma do Radiologando, essa turma aí de Seja Membro? É só você clicar aqui, ó, no botão que está ao lado do Inscreva-se, ou então conferir o primeiro link que está na descrição, que eu tenho certeza que você vai gostar. Então, sem mais delongas, vamos para o vídeo? Bom, pessoal, a radiologia é uma ciência que está em constante evolução e, basicamente, a gente precisa entender todos os processos que estão relacionados a essa área. O processamento radiográfico deu-se início no passado com químicos reveladores. Químicos estes, por sua vez, deram aí espaço a um processamento digital. Mas calma, durante esse processo existe aí vários outros que a gente precisa compreender e entender basicamente. Atualmente, a radiologia possui aí quatro tipos de processamentos em relação às imagens radiológicas, tá certo? Nós temos a revelação manual, nós temos a revelação automática, nós temos a revelação computadorizada e nós temos aí a revelação digital. Ué, professor, mas a revelação computadorizada não é digital? É, só que tem uma diferença em relação a esse processo, que já eu explico para vocês. Na revelação manual, nós precisamos pegar as películas radiográficas, os exames radiográficos, os filmes, e passar pelos químicos reveladores, que são revelador e fixador. Esse processo é muito realizado na parte da odontologia, principalmente com filmes pequenos, que são realizados aí, os exames periapicais ou exames intrabucais, propriamente dito. Na revelação automática, nós já temos aí, basicamente, um equipamento, uma processadora, uma máquina que vai fazer todo esse processo de forma automatizada. Mas, ainda assim, precisa do profissional alimentar essa processadora com um filme radiográfico. Então, nós precisamos tirar essa película radiográfica de dentro do receptor de imagem, que é chamado de chassi, e colocar na processadora para que ela automaticamente faça todos os processos. Então, basicamente, a processadora faz todo o processo aí de revelação e já entrega aí no final o filme prontinho, sequinho, pronto para você dar ao paciente para que ele possa levar para o médico. Então, inicialmente, a diferença entre a processadora manual e a processadora automática, ou seja, o processo de revelação manual e automático, ele basicamente é construído e diferenciado aí em relação à processadora. No manual, o profissional faz todas as etapas. Na automática, o profissional simplesmente coloca o filme dentro da processadora e ela vai realizando todos os processos. Nas duas, são necessários químicos reveladores, um ambiente totalmente preparado e elaborado, que é a câmara escura, que possui aí algumas características, como a luz de segurança, o piso antiderrapante, antideslizante, anticorrosivo e totalmente ali apropriado, com um tanque para poder ser lavado, até mesmo fazer a revelação, caso seja necessário, entre outras coisas, principalmente um exaustor. E o profissional não pode ficar ali dentro da câmara escura todo o tempo, afinal de contas, ali tem partículas que são emitidas por esses químicos reveladores e que podem ser nocivos à saúde do ser humano. Então, a câmara escura, ela faz parte aí em relação à revelação manual e também à revelação automática. Lembrando que na odontologia, para exames intrabucais, a câmara escura, ela é portátil, ela é bem pequenininha, porque o filme é muito pequeno a ser utilizado na odontologia. Então, a gente não precisa de um espaço muito grande.
uma cuba protegida contra a luz já é o suficiente ali para poder realizar todo o processamento radiográfico daquela película, que pode ser facilmente aí manuseado em um espaço apropriado para tal revelação. Saindo da parte da revelação manual e revelação automática, nós vamos agora para a revelação computadorizada e também a revelação digital, que neste contexto, ambas são digitais. Não utiliza químico revelador, nem tampouco precisa de uma câmera escura com luz de segurança e nem tampouco exaustor. Por quê? Todo o processo é de forma limpa, ou seja, é feito por um computador. A diferença é que na revelação computadorizada, na radiografia computadorizada, eu preciso de um receptor de imagem, que é chamado de cassete. Esse cassete, por sua vez, ele vai precisar ser colocado ali na leitora, que é como se fosse a processadora automática. Sendo que nessa leitura não vai ter químico revelador. Terão ali processos computacionais, terão ali equipamentos, hardwares, que vão fazer todo o processo de leitura daquela placa para poder, leitura daqueles dados que foram obtidos, para poder converter a imagem no computador. Então, a radiografia computadorizada necessita de uma leitora e automaticamente também de um monitor. E para esse processo eu preciso também do receptor de imagem, que é o cassete. Lembre-se, na radiologia digital, na parte computadorizada, nós utilizamos cassete. Na radiologia convencional, com relação ao processamento radiográfico, processamento de formação da imagem, revelação automática, nós utilizamos o chassi. É diferente. Ambos são receptores de imagem, mas a nomenclatura é, para cada um deles, é diferente. Na convencional, chassi. Na computadorizada, cassete. Na revelação digital, que é a radiologia digital direta, a gente não precisa desse cassete. Por quê? No próprio equipamento, quando você vai realizar o exame, lá onde você posiciona o paciente, existem os detectores que vão absorver essa radiação, vão identificar essa radiação, vão captá-la e automaticamente já vão formar a imagem no monitor. Então é um processo de revelação direta. Por isso que a radiografia computadorizada é chamada de radiologia digital indireta. E o sistema direto, basicamente, é chamado de radiologia digital direto. Na indireta, eu preciso do cassete. Na direta, eu não preciso do cassete. O próprio equipamento ele já possui os detectores que vai absorver essa radiação e automaticamente já vai formar a imagem no computador. E isso existe o raio-x, existe a mamografia, a tomografia computadorizada, a ressonância magnética, ultrassonografia, densitometria mineral óssea, entre outras técnicas digitais direta também, tá certo? Na radiografia computadorizada é aplicado para veterinária, odontologia, raio-x e mamografia. Não existe, basicamente, aí uma radiografia computadorizada em relação à tomografia, não. Na radiologia digital indireta, na radiografia computadorizada, basicamente é voltado mais para raio-x, mamografia, odontologia ou veterinária. E na radiologia digital direta, professor? Todas as técnicas de imagem, todas as especialidades de imagem. A radiologia digital direta, ela engloba todos os processos, tá certo? Então, basicamente, nós temos aí alguns pontos que são semelhantes, mas lembrando que semelhante não é igual. Então, a gente precisa entender que para cada tipo de processamento existe aí uma particularidade na revelação manual, na revelação automática, no processo de revelação da radiologia indireta, que é a radiografia computadorizada, e também no processo de revelação direto, que é na radiologia digital direto, tá certo? E aí, pessoal, o que é que vocês acharam deste vídeo? Eu espero que vocês possam ter aprendido um pouco mais sobre o processamento radiográfico, ou melhor, tudo sobre o processamento radiográfico. Mas se você ainda tiver alguma dúvida, deixa aqui nos comentários que eu, a equipe do Radiologando, vai responder para vocês. Lembre-se que toda vez que vocês quiserem revisar, estudar, é só vir aqui no Radiologando e assistir algum vídeo. E caso você tenha alguma dúvida, você já sabe. Ou deixa nos comentários, ou então procura a gente lá no Instagram, tanto no @radiologando, como também no @igorjiloprof. E se você assistiu o vídeo até aqui e não deixou o like, tá perdendo tempo. Deixa o like se você é novo no canal, se inscreve também para ajudar o canal a crescer cada vez mais.
E se você ainda tiver dúvida e quiser participar da turma do Seja Membro, clique aqui ó, no botão ao lado do Inscreva-se, ou então confira o link que está aqui ó, na descrição e venha participar aí da turma e se preparar cada vez mais em relação à área da radiologia, tá bom? Então encontro com vocês no próximo vídeo, pessoal. Muito obrigado pela atenção e até mais. Valeu!